No capítulo 341 do mangá de Boku no Hero, a Toga revela que ainda guarda uma amostra do sangue do Twice. E esse pequeno fato pode mudar completamente a guerra final e acabar com o plano dos heróis. E é sobre isso que eu vou falar no vídeo de hoje. E galera, já deixe seu like, se inscreva no canal que ajuda demais. E bom, vamos para o vídeo. Essa revelação de que a Toga ainda tem uma amostra do sangue do Twice guardada pode mudar completamente o rumo da guerra. Até porque o plano dos heróis é separar os vilões e assim conseguir derrotá-los individualmente. Mas se a Toga se transformar no Twice e utilizar a Kiki dele, esse plano acaba. Porque, para quem não lembra, lá na batalha da Liga dos Vilões contra o Exército de Libertação, o Twice conseguiu fazer mais de uma centena de clones. Ou seja, ele literalmente virou o exército de um homem só. E se a Toga conseguir fazer no mínimo 100, acabou. Esse plano deles não dará certo. Não importa se os clones são mais fracos, a grande quantidade deles vai fazer com que o plano dos heróis de separar os vilões acabe fracassando. Por quê? Os vilões principais, o Shigaraki, o Spine, a Toga, o Debby, eles podem recuar e fazer só que os Minions ataquem. Ou seja, vão cansar os heróis e depois vêm e acabam com eles. Por isso que um exército de clones é, querendo ou não, uma coisa muito prejudicial na guerra. Essa habilidade na guerra final acaba. É muito apelona. Ou seja, vai ser uma grande pedra no sapato dos heróis. E galera, por causa disso, como definitivamente os heróis perderiam se essa Kiki do Twice fosse ativada, eu acredito que ela não irá funcionar. Acredito que a Toga tentará se transformar no Twice, mas a Kiki dela não irá funcionar porque o Twice está morto. Seria meio que uma forma de balancear a guerra. Pelo menos é a minha opinião. Porque, galera, seria muito roubado ela com a Kiki do Twice na guerra final. Se bem que também seria muito legal rever o Twice depois da morte dele. Mas, ainda assim, eu acho muito improvável que ela consiga utilizar a Kiki. Mas, lógico, é uma opinião. Pode ser que ela use e pode ser que complique pro lado dos heróis. E vocês, galera, o que acham? Vai complicar pros heróis ou a Toga não irá conseguir utilizar a Kiki do Twice? Comentem aí embaixo. E o vídeo foi esse. Se gostaram, deixe seu like, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos. E é isso, galera. Valeu, falou!